de vermelho, já estão que dá com o Zampito no seu caminho. Já preparando para a próxima luta e seu aquecimento íntimo, Geraldo Narciso, da Itamar, top de treino. Henrique William Silveira, da Covil. O detalhe. Preparar para a próxima luta, Matheus Henrique Pastel, Taigan e Marcelo Henrique Sonda Team. Representante do Sombra, comparecer à mesa. Gente, viu? Vamos à luta. Primeiro round. Hugo Henrique Gonçalves, da Matop de Pedro. Começando a jacaminha. De Itamar, top de treino. E a torcida vem abaixo. Aqui começando as cartas. Concentro do Santo na Câmara. E o professor. Excelente, Hugo Henrique. Nesse momento, o juiz agora guarda.